Quando deverá ocorrer o início do pagamento do saldo devedor? A partir do primeiro mês após a conclusão do curso, desde que o usuário possua renda, quando o contratante passar a oferir a renda, a parcela devida será descontada na fonte do limite dos percentuais previstos na portaria calculada sobre o maior valor do pagamento mínimo e o resultante da aplicação do percentual mensal vinculado à renda e comprometimentos mensais frutos do estudante financiado. Caso o estudante não possua renda no momento previsto no início da amortização do saldo devedor em qualquer momento durante o período de amortização, o financiamento será quitado na prestação mensal equivalente ao pagamento mínimo na forma do regulamento CGPS. Obrigado.